Fique. Oi! A titia chegou pra ficar com você, bebezinha! A titia vai ficar o dia inteirinho grudadinha em você! Eu? Bebezinha? Ai, não! Sim! Bebezinha, sim! Ai, eu acho que ela pirou! Já tô vendo que isso não vai dar certo. Eu não pirei. E por que esse celular na mão, bebê? É porque tô jogando o jogo do Pou. Não. Você é muito bebezinha pra jogar no celular. Dá esse celular pra titia, dá. Eu sei jogar. Não. Você é muito bebezinha. Não pode ficar no celular. Tá bom? Agora tá na hora da frutinha. Mas eu já almocei. Não. Vai ter que comer frutinha pra ficar fortinha. Tá bom, bebezinha? Tá bom. Vamos com a titia. Eu vou preparar a frutinha pra você. Tá bom? Vem com a titia. Com a titia. Senta aqui que a titia vai pegar a frutinha pra você. Tá bom? Já volto. Eu já disse mil vezes que eu não sou bebê, mas ela insiste que eu sou bebê, né? Olha, a titia chegou com uma manguinha deliciosa pra bebê. Abre o bocão. Tá gostoso, minha tia. Mas come tudo pra ficar bem fortinha. Tá bom, bebê, te espero. A última? Aê, parabéns, comeu tudo! Vamos brincar com a titia agora? Celular! Não, nós vamos brincar. Você é muito bebezinha pra jogar celular. Joguinho, por favor. Não. Vamos brincar, eu e você. Vamos lá? Vamos, senta aqui com a titia e vamos brincar. Mas, tio, ursinho de pelúcia, eu já disse mil vezes que eu não sou bebezinha. Ah, você tá achando que você já é uma mocinha? Mas eu sou uma mocinha. Não, vai brincar de ursinho. Olha a girafinha, um céu e um meu. Vamos brincar? Cadê a menina? Cadê a bebezinha? Da bebê, deu soninho. Ah, peraí, já volto. O que será que ela vai apontar dessa vez? Olha o que eu trouxe. Uma pepeca e uma fraldinha. Oh, não. E uma pepeta pra você chorar. Calma, que gostosinho, bonitinho. Já passou, calma, tá? A mamãe logo me dá uma corda que logo a mamãe tem que sair e você vai ficar com a babá. Babá não! Ah, eu! Você? Tá. Vai, mano. Uau, mãe. Uau! Você tem que montar. Hã? Tem que montar. Nossa! Olha, que bagunça! Bagunça, né? Que bagunça!
bloco? Branco. Branco. Opa, meu telefone tá tocando. Alô? Oi, agora? Tá bom. Tá bom, tô indo, tchau. Criança? Ai, mamãe. A mamãe vai ter que sair, tá bom? Mas a gente vai ficar com quem, mamãe? Vocês vão ficar com a babá, ela tá chegando aí, tá bom? Tá bom? A mãe vai lá, ó. Ela já chegou. Pera aí que a mamãe vai abrir. Tá. Dona Babá, as crianças são lanchinhos, né, criança? Só olha o telefone do Dona Babá. Oi, Dona Babá. Oi, crianças lindas. A Babá vai ficar com vocês hoje, tá bom? Não vai dar trabalho nenhum, tá bom? Dona Babá, vem brincar com a gente. A gente. Vem brincar com a gente. Crianças, eu vi que vocês são lanchinhos mesmo, então hoje a gente não vai brincar. Vamos aproveitar que a mamãe saiu e vamos bagunçar tudo! Olha, e vamos brincar de quê? Vamos brincar de quê? Balões! Balões? Malu, tem balões, Malu! Você tem balões? Sim, eu vou buscar. Ei, vou pôr a cadeira aqui, vem, Alice! Gente, vamos bagunçar tudo! Oh!
Não. Ai, deixa eu falar uma coisa pra você. Vem cá, Malu, vem cá, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ó, não é pra falar nada pra mamãe que a gente bagunçou, tá bom? Tá. Tá. Promete? Sim. Tá. E vocês gostaram do babá? Amamos. Você amou também? Sim. Babá, volta outras vezes. Ai, é claro, vai ser um prazer brincar com você de novo. Bagunçar muito. Mãe tá chegando, não fala nada, tá bom? Ó. Segredo nosso. Tá bom? Segredo nosso. Vamos guardar. A mamãe tá chegando. Oi, oh, meus amores. Chegou. Olha quem chegou. Oi, mamãe. Oi, Dona Cláudia. As crianças se comportaram muito bem, tá bom? E quando eu precisar, pode me chamar que eu venho ficar com elas de novo, né, crianças? Mamãe, você pode deixar a babá vir mais vezes? Claro, filha. Se vocês gostaram, legal. Eu volto mais vezes, tá bom? Vocês gostaram da babá? Então tá bom, vou voltar mais vezes, tá? Tá. Ah, mas antes, galerinha, se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva e já deixa muitos likes. Beijinhos. Tchau, tchau.